nosso planeta, ele está deixando de ser da terceira dimensão e vai entrar para a quinta dimensão. Terceira, quarta e quinta dimensão. Vai ser um planeta voltado para o amor. Nós não vamos passar fome, não vai ter essas diferenças sociais absurdas. Diferenças sociais sempre vai existir, né? Mas não vai ter essas diferenças sociais absurdas. Mesmo as pessoas que vão ter diferenças sociais, que vão ter um pouco mais de dinheiro, elas vão compreender e vão entender as outras. Ninguém vai viver mais com ganância do tipo passando o pé em todo mundo, buscando, não dormindo, fazendo hora extra, passando, trabalhando 14, 16 anos naquilo que não gosta. Porque aqui para nós, hein? Você trabalhar 14, 16 horas, né? Nós não fomos feitos para isso. Vamos entender isso. Nós, nosso organismo, essa máquina maravilhosa, fantástica, não foi feito só para a gente se desgastar, né? Vivendo, por exemplo, situações, né? Do tipo papéis. Eu sou trabalhador, é um papel que você está. Mas você é pai, você é filho, nós temos que viver os nossos papéis. E nós temos que viver um papel fundamental, o nosso papel. Eu faço isso com alegria, com meu coração. Que bom estar aqui. É difícil você ver isso, né? É difícil. Então tudo isso vai mudar. Nós estamos deixando a terceira dimensão com dificuldade do ter, da grana. Eu quero ter, vai faltar. Nós estamos. Eu imagino o nosso Criador em criado. É um ser. Ele está, vamos dizer, organizando tudo. Tudo vai acontecer de uma forma muito tranquila. Cada um vai ter o que merece. Cada um recebe e vai mudar de acordo com o seu degrau de evolução. É uma coisa maravilhosa. Um fato que ninguém pode negar é que cada ser humano recebe as orientações de acordo com o seu grau de compreensão. Porque será perda de tempo e uma inutilidade, e na espiritualidade superior não existe isso, passar informações para aqueles que não compreendem. Mesmo que ainda aqueles que duvidam, assim, tá louco, não vai demorar muito para eles também terem oportunidade de ver que a Terra, de fato, está fazendo a sua transição planetária. Logo, logo, meu Deus, porque, por enquanto, teve um problema lá, direciona não sei quantos bilhões. Aí, no processo atual, direciona 20 bilhões, 10 bilhões usam e 10 bilhões eles dividem para o bolso das pessoas. Isso funciona assim, sempre funcionou, né? Vai chegar um momento que alguma situação vai acontecer, vai ficar um olhando para o outro e vão falar, o que nós vamos fazer? Não dá para fazer nada. O que nós vamos fazer com os bilhões? Nada. Não dá para fazer nada. Ué, por exemplo, vai, como está acontecendo lá no deserto de Saara, está nascendo flor e está nascendo capim, mato, né? Aquela música, onde tem terra vira água, onde tem água vira terra, não é isso? Como que é? O mar vai virar terra, a terra vai virar mar. O que vai, o dinheiro, como que é isso? Sabe assim? Então, existem coisas que nós... Quem podia imaginar que vinha uma ia surgir uma pandemia mundial? Eu não podia imaginar que ia surgir uma pandemia mundial. E a pandemia vem dos bichos. Olha que interessante. É muito interessante. Quem podia imaginar? Né? Porque o Covid... não mata o morcego, né? Ele não mata o morcego. Agora a gente já era. Fora, né, as cepas que vão vir, vai ter muita peste. Vai, olha, a gente precisa entender uma coisa. Uma cepa, nós vamos, que agora Covid-19, logo logo vem a vacina, todo mundo esperando, bacana, um sucesso.
E eu até estava falando hoje com a Cecília, Butantan, quando falavam assim para mim, Butantan, eu falava cobra. Eu não sabia que o Instituto Butantan era tão importante na questão de vacinas, ou tantas outras vacinas, pesquisas. É uma coisa fantástica. O que é Butantan, né? É interessante. E hoje falam para mim, Butantan, hoje eu já penso só em, não é mais cobra, eu penso em cobra e em vacina, penso em Anvisa. E assim, quer dizer, a gente, aos poucos, a gente vai despertando, a gente vai entrando em contato, vai sabendo. Então é muito importante que a gente saiba que nós estamos num despertar necessário. Há uma necessidade da gente despertar.